Voltei. Senhoras e senhores, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Hoje eu vou fazer um mod, e é um mod muito especial. Eu vou fazer o Game Boy Color mais transparente do mundo. Por que eu digo isso? Algumas pessoas já fizeram alguns Game Boys 100% transparentes, mas o meu é mais que o dessas pessoas. Tem dois canais de mod muito famosos aqui no YouTube, pros gringos, pelo menos, pra quem fala inglês. Um deles se chama The Retro Future, e quem apresenta ele, toma conta dele, é o Elliot Cole. É um menino inglês muito bom, muito talentoso. E tem também o canal Macho Nacho Productions, que quem apresenta e faz os mods é o Tito. Incrível, o Tito muito profissional explicando, e eu sou aqui uma versão brasileira e gambiarra deles. Na verdade, não tão gambiarra assim, porque a gente vai fazer melhor que eles aqui nesse vídeo. Pra quem não sabe, isso pouquíssima gente sabe, mas os primeiros mods desse de tela LCD pro Game Boy Color, a tela era bem menor, mas muito menor mesmo. O meu, que eu montei com vocês alguns vídeos atrás, a tela já tem o tamanho igualzinho da original. O que a gente vai montar hoje tem uma tela ainda maior que a original, e é por isso que eu tô bem animado em montar. Então, além de ser o Game Boy mais transparente do mundo, é o Game Boy com a maior tela do mundo. O link de todos os produtos, como sempre, tá aqui na descrição. Você vai precisar de um casco transparente. Eu não vou tirar ele da embalagem agora pra não sujar, mas aqui tem um casco pré-cortado transparente. Não precisa nem comprar um casco novo, você pode cortar o seu original, mas eu sempre recomendo comprar o pré-cortado. Facilita muito. Eu vejo outros youtubers cortando deles e parece muito difícil. Aqui tem uma caixinha de som transparente da Funiplane. Aqui a gente tem uma película de vidro totalmente transparente, sem estar escrito Game Boy Color embaixo, coisa assim. Aqui a gente tem uma tela de LCD maior e tudo, daquela que eu comentei agora, botõezinhos todos transparentes e membranas transparentes. Presta atenção que não é membrana nem branca, nem cinza, nem a que brilha no escuro. Essa transparente eu demorei pra achar. E isso forma todo um Game Boy e ele vai estar 100% transparente. Tô animado. E agora, pra começar o mod, a gente só tem que ver se esse Game Boy tá apto pra essa cirurgia. Como que você checa se um Game Boy tá apto? Coloca a pilha nele e se ele ligar, perfeito. Se a tela dele não ligar, pelo menos aquela luzinha vermelha liga. Porque se aquela luzinha vermelha ligar, provavelmente a placa... E ficar ligada, provavelmente a placa-mãe tá bem. O que tá danificado é a tela. Provavelmente, eu posso estar errado. Esse Game Boy eu comprei no site Enjoei, que é um site normalmente de roupa. E os Game Boys lá costumam ser bem mais caros que do Mercado Livre e do OLX. Mas nesse dia eu entrei e tinha lá por R$90. Então eu vou até colocar aqui um screenshot na tela, porque eu achei inacreditável. Nossa, olha só, o casco dele tá bonitinho. Tá bonitinho o tom dele de rosa. Eu vou até guardar o casco pra, de repente, colocar num outro Game Boy no futuro. Mas o mais importante é a gente ver se ele liga. Vamos abrir aqui, ver a bateria, ver se... Ah, tá com pilha. Ah. Por que que ele tá com pilha, minha filha? Não. Sempre tira a pilha. Vamos por aqui a minha pilha. 1, 2, 3 e... Ah, não acendeu nem a bolinha. Que pena, hein? Por que será? Bom, então vai ser o seguinte. Esse mod ele vai começar comigo tentando diagnosticar o que aconteceu com esse Game Boy, por que não tá ligando. E assim que eu identificar, eu vou poder saber se eu posso usar ele pra esse mod ou não. Primeiro passo é a gente abrir ele. Então você tira as pilhas, o que é bem óbvio, tira o cartucho. Agora a gente vai tirar os 6 parafusos que tem aqui atrás. Tem 4 aqui e 2 aqui dentro da parte de bateria, todos eles de 3 bracinhos, tá vendo? Então você precisa de uma chave de 3 braços agora, inicialmente. Tá, a qualidade daqui tá ótima. O que pode ser, será, hein? Tá impecável aqui dentro. Nada aconteceu com essa placa. Será que é isso? Só o botão de ligar e desligar tá quebrado? Bom, então parece promissor. Parece que o defeito pode ser esse power switch aqui. Ele tá muito, muito, muito sujo. Eu acho que é ele que eu vou corrigir. Vamos ver se já foi o suficiente para fazer ele ligar. É, ligou, olha só. Agora há pouco ele não estava ligando e saiu o som. Quer dizer que o Game Boy voltou a funcionar. Ligou de novo. E eu tô feliz porque agora a gente pode continuar o mod. Vamos começar esse mod de fazer o Game Boy mais transparente do mundo, bater esse recorde mundial.
É uma brincadeira, obviamente não existe nenhum recorde mundial. Vamos ver nosso casco transparente. Não é necessário pro mod, você pode usar o seu casco original e cortar. A qualidade do plástico agora parece muito com a original, talvez seja até melhor que a original. Vieram membranas novas, isso é muito legal, porque se eu não me engano no meu último mod não vieram membranas, eu tive que usar as originais. E vieram botões de qualidade muito boa também, todos os parafusos, muito legal que veio parafuso. Eu gosto quando vem assim, porque às vezes esses que vem no kit encaixam melhor que os originais. Eu não vou usar essas membranas e não vou usar esses botões, porque eu tenho aqui membranas transparentes e botões transparentes. É tudo de loja diferente, hein? Os botões são de uma loja, a membrana é de outra, o casco é de outra. O casco é da mesma loja que a tela, porque essa tela, ela é especial, ela é maior do que as normais. O tamanho de uma tela de Game Boy Color é essa daqui. Essa nova tela aqui é ainda maior do que esse Game Boy. Vamos deixar tudo isso daqui de lado por enquanto. E aqui dentro a gente tem a tela, toda bem embaladinha, tá dentro de um outro plástico. Eu tenho aqui também umas películas de vidro, totalmente transparente, sem estar escrito Game Boy Color, nada assim. Além disso, tem uma caixinha de som totalmente transparente da Funplane. Olha só que bonitinha. Pra você ver, eles têm até o mesmo formato. E tanto faz se eu ligar o L ou o R, na verdade vai sair só de uma caixinha mesmo, não tem diferença. Vamos só jogar as perninhas no sentido certo, que é mais ou menos assim, eu acho. Agora eu vou soltar esses daqui. Pra soltar a caixinha, olha só, ela tá presa nesses dois fiozinhos aqui. Mas melhor do que eu tentar tirar eles por esse lado, é eu tentar esquentar esses pontinhos e tirar o cabo do outro lado. Saiu um. Pronto. Desprendemos aqui a placa da caixinha de som original. A gente já pode tirar essa caixinha. Essa caixinha vai ficar aqui assim, ó. A gente vai encaixar ela aqui assim. Vamos começar pelo cabo mais curto, talvez, que deve ser mais difícil, depois a gente vai pro maior. Já tem solda aqui nesses buraquinhos, então o que eu vou fazer é só vou esquentar o lado oposto e vou inserir o primeiro cabinho no primeiro buraquinho. Vamos ver se eu consigo fazer isso e mostrar aqui na câmera. Pronto, bem facinho, eu só encaixei a caixinha no buraquinho, vou fazer a mesma coisa aqui no outro, e agora esquenta o lado oposto. Com ela ali em contato, se esquenta o lado oposto, faz uma pressão e ela vai entrar, olha só. A gente só encaixa aqui a caixinha de som, o cabinho fica mais ou menos meio que assim. Primeira parte está pronta, a gente colocou uma nova caixinha de som, uma caixinha transparente. O próximo passo é a gente testar a nossa tela. Sempre que você comprar uma telinha dessas que eu recomendo aqui no meu canal, o link dela tá na descrição. É legal que a gente teste antes de fazer toda a instalação dela, porque principalmente, normalmente essas telas você cola elas no casco depois. Depois que ela tá colada, não dá pra tirar. A chance de quebrar é muito grande, você tem que esquentar, esperar a cola derreter, empurrar. É bem arriscado. Vamos testar ela antes de fazer tudo, porque se tiver algum probleminha a gente já entra em contato com eles e pede uma nova tela. Pra testar, vamos encaixar primeiro o cabo fita, esse chip que tem o cabo fita aqui na placa-mãe. O cabo fita, você tem que pôr ele até o fundo, mas não 100% até o fundo, porque quando você abaixa esses pininhos laterais, ele desce ainda um pouquinho mais, ele precisa ter um espacinho ali pra conseguir descer. Ó, tá vendo que eu puxei e levantou o outro lado? É porque ele tá com pouco espaço ali dentro, mas eu acho que, mais uma vez aqui, assim é o suficiente pro nosso teste. Vamos virar ela aqui com cuidado pra não danificar o cabo fita, e vamos colocar aqui a placa-mãe na parte de trás do casco, porque aqui eu tenho o contato das baterias, a tela ela tem que encaixar aqui nesse pedacinho. E eu odeio esse tipo de encaixe aqui, cara, porque eu já errei várias vezes com ele, nunca cheguei a quebrar. Mas ele nunca parece que encaixou, tá vendo? Agora pareceu que encaixou, ele tava solto ainda. Bom, agora parece que encaixou. Vamos pegar aqui duas pilhas. Vou pôr essas duas pilhas aqui atrás do Game Boy. E vamos ver se a tela vai ligar. Yes! Foi. Tá funcionando a tela. Não parece ter nenhum defeito ali, olhando pra ela agora, não tá piscando nada. Teste tá feito. Quer dizer que a gente pode prosseguir. Remove as pilhas mais uma vez. Tira a parte de trás do casco. Agora a gente pode desfazer essas conexões que a gente fez. Então a gente pode aqui com bastante leveza levantar essa partezinha que a gente acabou de prender. Essa é a tela, muito cuidado. Eu vou até devolver ela aqui pra dentro, até que a gente use ela já já. E agora vamos desconectar aqui esse cabo fita. Vamos deixar aqui dentro também, por garantia. Na minha última instalação, o próximo passo que eu fiz foi já colocar a tela no casco. Só que eu tive dificuldade depois, porque várias coisas eu tinha que fazer ali na tela. E ela tava já dentro do casco, então eu tive um pouco de dificuldade. Vou tentar fazer tudo isso antes de colocar ela no casco. Vou dar uma limpadinha aqui, vou colocar um paninho
para amortecer qualquer tipo de coisa que possa arranhar. E vamos continuar agora preparando a nossa tela. Veio aqui junto com a tela dois adesivinhos para isolar os componentes aqui dentro. Esse é para a tela e esse é para o componente que fica atrás da tela. Vamos aproveitar e colar ele aqui atrás. Antes de colar, vou dar uma limpadinha na parte de trás. Nem precisa, mas é porque eu gosto de deixar bem limpinho. Agora com bastante leveza eu vou passar aqui só para grudar ela direitinho. Nossa tela já está protegida. No tutorial anterior não veio esse adesivinho, então eu tive que fazer tudo com a minha fita Kapton, que é essa fita, até deixei ela preparada hoje caso precisasse. E demorou um bocado colocar cada uma delas e proteger bem. Aí agora para instalar o módulo que fica atrás da tela, encaixa aqui bem encaixado, que é difícil. Ele não encaixa de primeira normalmente, você tem que tentar várias vezes até achar o pontinho certo. Eu acho que tá bem encaixado, vamos descobrir depois se ele vai soltar, mas é muito comum ele soltar, ele parecer que encaixou e não encaixou. Esse kit ele é bem diferente do outro, porque ele tem vários comandos e ajustes na tela, paleta de cores. Pra fazer tudo isso funcionar, não é necessário, você pode pular essa parte agora se você não souber soldar, ou não tiver uma maquininha de solda, ou não quiser se arriscar. Só que tem alguns ajustes bem legais que você só consegue fazer se você prender esses 3 ou 4 fiozinhos que já vem aqui no kit. Então, olha só, a gente tem aqui 4 pontinhos pra realizar essas soldas. Vamos colocar aqui um pouquinho de estanho em cada uma e começar a prender cada um dos fiozinhos ali. Na verdade, como a gente tá fazendo um Game Boy 100% transparente, eu acho que eu vou usar esse fio de cobre, que eu ainda nunca usei, mas ele é transparente. Ele, na verdade, tem uma proteção invisível ao redor dele. Acho que ele tem mais a ver com o nosso mod de hoje, hein? Vamos usar esse fio, vamos substituir. 1, 2, 3 e 4. Pronto. Substituímos os fiozinhos por fiozinho de cobre. Pra gente poder expor a ponta dele, eu vou usar essa lixinha. Vamos lixar aqui um pouquinho a ponta dele. Vamos lá. O jogo agora é conseguir encostar em cada um desses pads sem passar estanho de um pro outro. Segundo tá preso. Vamos desencapar aqui o terceiro. Peguei aqui mais um pouquinho do estanho. Então pronto, segundo, terceiro feito. Parece que eu fiz errado ali. O ground não precisa. Oh yeah. Acho que temos, hein? 4 pontinhos de solda feitos. Parece o suficiente. E por último, o cabinho da bateria vem aqui na bateria mais. Ok, agora vamos só testar aqui o encaixe. Tirar qualquer coisa que possa arranhar a tela. Vou colocar um paninho desse aqui embaixo para proteger. Vamos só testar o encaixe da tela no novo casco. Tá, então aqui eu já consigo observar que o encaixe ele não é muito justo. Então ele consegue se mexer um pouquinho para cima, um pouquinho para baixo. Eu vou ter que achar aqui um posicionamento bom. Thank you.
chegou uma parte que precisa de bastante cuidado, que é agora eu vou tirar o plastiquinho da tela e vou posicionar a tela. Pronto, posicionei a tela, vou forçar ela aqui de leve, não vou fazer aplicar muita força. Eu não posso deixar ela torta, assim, rotacionada na diagonal, mas se ela tiver certinho, paralelo com todos os cantos, eu consigo realinhar depois se tiver torto. A tela tá aplicada, vamos dar uma olhadinha aqui na frente, ver se tá tudo certo. Já estamos quase na hora de fechar. Vamos colocar todos os botões. A, B, D-pad. Vamos colocar aqui também a entradinha do infravermelho. Essa é uma parte sempre um pouquinho chatinha de colocar, que ela é meio apertada. Opa, entrou super fácil agora. Entrou? Muito fácil, só falar. E esse daqui é o do power switch. Fica aqui, a gente põe ele por último. Tem também as borrachinhas. Cadê as membranas? Essa é a do D-pad. A e B, Start Select, maravilha, cadê aquele adesivinho? Ele, em teoria, é para proteger tudo aqui em cima, mas ele não cola muito, é uma fitinha bem fraquinha, isso aqui é só para proteger o circuito. Tem aqui, ó, essas partezinhas, esses sensores, eu vou encaixar esse sensor aqui e esse bem aqui também. Ele vem aqui de um lado deles, tem uma fitinha dupla face. Dá pra tirar ela e colar onde a gente quiser. O cabo a gente passa por aqui, assim, mais ou menos, ou bem lá atrás. Maravilha. E agora esse lado. Agora eu vou fechar tudo aqui. Acho que todas as soldas estão feitas. Vamos ver desse lado. Parece que tá bom, todos os cabos estão escondidinhos. Vamos colocar aqui o cabo fita com bastante cuidado. Lembra que não pode colocar 100% do cabo fita. É bom sempre deixar um pouquinho pra fora, só um pouquinho. Porque quando você fechar essas travas nas laterais, ele leva o cabo um pouquinho pra dentro. E se você deixar muito lá dentro, pode ser que ele trave as travas e não deixe você entrar. Como tá acontecendo mais ou menos agora, tá bem durinho pra fechar. Pronto, em teoria tá tudo pronto. Vamos colocar aqui alguns parafusos. São três parafusos, lembra? Um aqui no meio, um aqui no canto e outro aqui no outro canto. Três. Aqui em cima parece que ele tá um pouquinho apertado pra entrar. Vamos torcer pra que esteja tudo certo. Vamos finalizar de fechar ele e ver se tá funcionando. Perfeito, ligou a tela, tá bem centralizada, não tá muito torta na diagonal, tá um pouquinho, mas muito de leve. Olha só, entrei no menu, quer dizer que as soldas funcionaram. Eu não sei agora como usar o menu exatamente, deixa eu ver brightness. Ah, legal, tem que apertar select A ao mesmo tempo. Ó, dá pra aumentar o brightness, diminuir, reposicionar a tela, coisa linda. Então vamos desligar, muito bom saber que tá funcionando. Vamos colocar essa película na frente, vou deixar aqui virado pra baixo por enquanto pra não cair poeira. Eles enviaram essa película, e que deve ser muito, muito boa. É de vidro, eu já tô vendo, a qualidade dela parece ser ótima. Mas como a intenção é fazer o Game Boy mais transparente do mundo... eu quero manter uma película também completamente transparente. Por isso eu comprei uma de vidro, só pra isso. Aqui está, provavelmente vai ficar meio assim. Eu vou agora, bem de levinho, fazer uns 4 pontinhos de Super Bonder. Deixa eu tirar a película daqui.
Tá, vamos lá. Um aqui. Um aqui. Um aqui. E um aqui. Bem fininho, bem rapidinho. Vamos lá. Vou segurar aqui por alguns segundos, por um minuto, talvez. Acho que foi, hein? Yeah! Tirar o som tá ótimo, né? Dá pra gente ouvir muito. A caixinha transparente que a gente colocou no início ficou bem legal, ela ficou bem transparente mesmo. Aqui a gente aumenta a dimerização, dá pra aumentar o brilho até desligar. E se eu não me engano, aqui nesse outro lado a gente muda da paleta de cores. Então, deixa eu ver se aqui fica mais fácil de ver. Ó, tá vendo? Ficou meio rosa, meio verde, meio laranja, meio verde, meio azul. Agora o branco, que é o neutro. A tela ela é bem, bem, bem grande, bem maior do que o de um Game Boy original. Dá pra ver só de olhar aqui lado a lado. Olha só o tamanico da tela do frame preto que tem naquela. Vamos tirar aqui. Yeah! Incrível! Botões transparentes, membranas transparentes, casco transparente, película de vidro transparente. Vamos depois procurar umas baterias brancas ou transparentes para ficar aqui, para ficar tudo bem clarinho, branquinho. E o cartucho que eu vou usar nele provavelmente vai ser esse aqui. Esse cartucho transparente da Easy Flash, é um Easy Flash Junior. Para quem não sabe, ele é um cartucho flash. Aqui entra um cartão micro SD e nesse cartão consigo colocar toda a minha coleção de jogos, por exemplo. Depois eu vou tirar esse adesivo para ficar mais transparente ainda, para gente poder ver o chip do cartão. Vamos ver se ele liga. Ligou preto e branco. Que loucura. Ah, olha aqui. Meu som. Maravilha. Aqui, ó. Select A e B ao mesmo tempo. Aí o B desce e o A sobe. E para selecionar algum deles, acho que é Select A. Eu seleciono o que eu quero, aí com B eu vou descendo, com A eu vou subindo. Dá para reposicionar a tela, deixa eu ver se é a minha tela eu consigo reposicionar um pixel para a esquerda. Perfeito! Realinhei minha tela só com um ajuste fino. Então, mesmo que você cole errado ela um pouquinho mais para lá, mais para cá, o importante é que ela não esteja torta. Aqui para mim ela tá bem retinha, ela tá um pontinho de torta, mas imperceptível, só eu vejo. E não tá tampando nada da tela. Maravilha! Não foi muito difícil de instalar, principalmente porque é a segunda vez que eu estou instalando uma tela LCD no Game Boy. A primeira vez foi mais difícil, apesar de que essa, em realidade, é mais difícil porque tem solda para ser feita e são pontinhos bem pequenos. Mas não é nada impossível se você for principiante em solda. Eu sou principiante, fiz poucas soldas na vida e consegui tranquilamente. Uma das vantagens desse mod aqui é o tamanho da tela, é muito maior e também que se você colar errado um pouquinho para a esquerda, um pouquinho para a direita, é possível de corrigir através dessas soldas que você fez. Elas criam um novo menu ali dentro que te dá a possibilidade de várias coisas, mudar as paletas de cores, reposicionar a tela. Uma das desvantagens, eu acho que é exatamente você precisar de solda para usar todos esses features. A telinha da Funplane, você consegue instalar ela 100% sem nada de solda, só que a tela é menor, a tela tem o tamanho de uma tela original de Game Boy, essa daqui é uma tela maior. A qualidade do casco, ela é muito, muito boa, dos botões também. As membranas transparentes também, eu fiquei com medo delas terem uma qualidade pior, mas elas são iguaizinhas à original. Eu vi alguns casos de que com esse kit de PS, como ele consome mais energia, acaba ficando um pouquinho mais difícil da gente ligar esse Easy Flash Junior. Mas eu não tive nenhum problema, funcionou normalmente, mesmo com o brilho no máximo. Tô bem feliz com o resultado. Agora eu tenho um Game Boy com uma tela grande e também bem especial, porque só ele é todo transparente, assim, no mundo que eu saiba.
fazer umas fotos bem maneiras deles depois, vou usar ela na thumbnail. Também vou postar no Reddit e alguns fóruns de Game Boy que eu acho que a galera vai curtir muito. Eu tô fazendo bastante mod esse ano, tem mais alguns mods ainda no Game Boy Advance, no Game Boy Clássico. Ainda quero fazer nesse Game Boy, quer dizer, não nesse exatamente, mas em um Game Boy Color, alguns mods pra transformar ele em recarregável com cabo USB. Eu acho que é super possível, talvez não seja tão difícil, mais fácil do que parece, mas é tudo experimental, vou tentar ainda. E se você curte esses experimentos que eu tô fazendo, aproveita e se inscreve aqui no canal, deixa um comentário, um like. Quero aproveitar e agradecer você que tá assistindo até o final, porque uma das minhas metas esse ano é chegar a 4 mil horas assistidas aqui no YouTube, pra virar um parceiro do YouTube. E você que tá aqui até o final já tá me ajudando muito, quero agradecer você. Espero que esse vídeo tenha te ajudado. Eu vou curtir agora um pouquinho esse meu Game Boy novo e eu volto no instante. Até mais, tchau.